Guerra Ninja. Mas o que vai ser a Guerra Ninja? Eu vou explicar aqui pra vocês. A Guerra Ninja vai ser uma série multiplayer com mais de 10 youtubers, uma série livre de múltipla escolha. Como assim uma série de múltipla escolha? Eu vou explicar aqui pra vocês agora. Como essa série vai ser livre, você vai poder fazer o que bem entender, como criar facção, clãs, ou ser um ninja renegado ou da paz. Então, pelo fato de ser uma série livre, vai ter vários conflitos e combates durante a série, como Uchiha vs Senjus, Uchiha vs Hyugas, Hyugas vs Namikaze, Akatsuki vs Jinchuriki, Renegados vs Hokage. E como assim Hokage? Conforme os episódios for passando, vocês inscritos e públicos vão decidir um Hokage por votação via link. Como assim? Todos os youtubers que estão gravando, a partir do quinto episódio, vai lançar um link na descrição e no comentário para ter a votação de Hokage. E vai ser o mesmo link para todos os youtubers de todos os vídeos. A pessoa que tiver mais votos, ela será o Hokage. E a função do Hokage vai ser passar missões para todos os participantes. E nessas missões você pode ganhar dinheiro, ganhar rank, ganhar cargos como assistente de Hokage ou até mesmo modos, como moda da Kurama, Bijus ou até mesmo Magenkyo Sharingan, Tensengan, Rinnegan e etc. Isso vai ser votação do Hokage. Caso você não queira seguir as ordens do Hokage, você pode se tornar um ninja renegado e acabar saindo da sua aldeia, mas você vai ser um ninja procurado, ou seja, vai ter pessoas sempre caçando você para ganhar um dinheiro. Você pode acabar fazendo uma revolução e pode criar uma guerra contra o Hokage, fazer um golpe de estado para tentar derrubar esse Hokage e assim criando o maior conflito da guerra. Você vai ser uma pessoa ousada, mas porém vai ser uma coisa muito legal, então isso daí vai ser da escolha do youtuber. E para a série ficar mais dinâmica e divertido, todos os youtubers vão poder colocar cenas matínimas e atuando em seus vídeos para ficar uma coisa divertida de se assistir e todos os inscritos gostarem. Então já expliquei como vai funcionar a série, vamos para a guerra e é isso que eu vou mostrar todos os participantes pra você. Datebayo! Foi mal, eu tinha que mandar um Datebayo! No Med Beats.